are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Aqui é a casa, né? Dá pra vocês verem aqui, ó. O tamanho da rachadura que tá aqui a casa, ou seja, a casa já tá condenada já, né? A casa já não vai ficar tanto tempo em pé, né? Você vê o tipo de janela antiga. Tipo de janela antiga, né? Vários marimbondos já dentro da casa, fazendo casa, né? Fogão de lenha, olha lá, Maurinho. Fogão de lenha. Cara, aquele aqui parece uma cruz, olha isso lá. Não, eu vou falar pra você que eu enxergo uns rostos, né, formados ali, ó. Olha bem em cima. Ó. Olha o rosto lá, bem no pé, lá. Vou enxergar alguns rostos ali. Caraca, mano. Olha, tira um pouquinho a claridade isso de lá. Isso. Mas vem cá. Vem cá. Ó. Olha o rosto perfeito, ó. Uhum, enxerguei. Ó, ó. Aqui, né? Ó. Isso. Caramba, velho. Vou deixar essa câmera ligada aqui, talvez ela pegue alguma coisa. Eu senti agora uma arrepia nessa casa agora. Uhum. Escuta.
Opa, vamos ficar aqui atrás, fica em silêncio. Vamos entrar aqui, vai dar. Ó, tem um sofá, tem bebida aqui. Vocês ouviram? Ó. Tá dançando telhado, irmão. Calma, calma, calma. Ó, vários morcegos, irmão. Olha como é que tá o chão. Pera aí, mano, é realmente hard. Quanta sujeira que você, cara? Você é sujeira que você fez, não é seu? É. Olha que quantidade. O enxofre é muito forte, cara. Só raspando aqui. Pô, tá voando nós aí. Tá atrás dessa luz sua, Elsa. Cara, coisa de negócio estranho, Osmar. Olha só pra você. Parte de umidade, cara. Um cheiro muito forte aqui dentro. Pô, vem pra cá, cheiro do negócio aí. Não, tem não, tem não. Ó, então, tem alguma coisa aqui no teto, isso na parte de cima. O cheiro aqui dentro dessa casa tá horrível, o cheiro. E não é só por causa de fezes de morcego, não. Tem um cheiro a mais. Dá um pouco pra fora, tirar a Arthur aqui. Andando sem forma. Ó. Ô, vem aqui, olha ali, velho. Olha a velocidade, tá.
Ele não é avião, velho. Ele é uma sonda, cara. Não sei. Tá pegando, Mauri. Tá pegando, tá pegando. Olha pra você ver, não é avião, cara. Já sumiu, sumiu. Olha tá a velocidade. É zigue-zague, cara. Caralho, velho. Olha a velocidade daquilo dali. E baixo. Sumiu. Nossa, o Lar não conseguiu pegar, velho. Pegou um pouquinho, sim. Chegou a pegar. Ó, bagulho na casa. Ó. Maritaca. Hã? Maritaca. É, foi lá criança. Você lá pegou alguma coisa ou não? Pegou, pegou. Chegou a pegar. Caraca, velho. Nesse filmou uma sonda certinho, cara. Eu sabia que eu ia conseguir filmar uma sonda, cara. Olha o que você filmou, Maurinho. Eu peguei, peguei. Agora eu vi a diferença. Não, ela desceu aqui e fez escudo. Viu a velocidade que foi, cara? Aquele avião, ó. Nossa, que da hora, irmão. Vocês viram? Vi, cara. Olha essa hora, ó. O avião tá indo ainda, já sumiu tão rápido, cara. Não, a sonda tava... Muito rápido, cara. O avião sumiu, ó. O avião tá ali, ó. E tem outro, meu querido. Aqui pra nós não passa avião. Só passa aqui, ó. Não, a distância, é. Ela tava coisa e de. A rapidez que ela, tava ela tava coisa de 25 metros de altura. Ela tava 25 metros de altura. Nesse marcar nem isso. É, aqui em Cunha tem muito isso aí, irmão. Sonda alienígena, né? Mas chegou a pegar sim. Caraca, velho. Eu tô impressionado, cara. Gente, liga as alertas aí. Todas. Tô vendo um feixe de luz passando aqui, ó. Eu tô vendo também, irmão. Tá vendo, mano? Uma faixa aqui, ó. Vê se dá pra pegar ela. Tô vendo sim, tô vendo sim, verdade. Não dá pra pegar no celular, não. Verdade. Então. Nossa, o cheiro dessa casa é muito forte, irmão. Cara, eu vou deixar essa luz de auxílio acesa aqui. Alô? Alô? Tem alguém aqui na casa? Boa noite. Se tem alguma coisa que alguém, entidade, o antigo dono está aqui ainda, está vindo aqui para comunicar com você. Pode mexer alguma coisa pra gente? Um barulho? Na janela? Barulho que é esse, gente? Ó, pra cá tá também, ó. O barulho que foi esse, ó? Foi aqui esse quarto, né? Boa noite. Cara, opa, é um lençol, cara, estranho pra caramba, né? Ó, aqui, ó.
Nossa, cara, aqui, tinha que tá aqui. Ó. Não, a casa tá inteira condenada. Ó. Tá correndo em cima da casa, mano. Nesse quarto aqui, cara. Foi um grito. Foi nesse quarto aqui, né? Nesse quarto aqui, ó. Esse barulho que foi esse, gente? Tô aqui no quarto, mano. A pressão que dá que tá correndo em cima da casa, ó. Vem pra cá e volta pra lá. Ó, correu pra cá agora. Correu pra cá, pra vocês pegarem. Vamos pro cara lá fora. Lá não tem nada, gente, ó. Tem nada. E muito barulho em cima do telhado da casa. Acabou o barulho. O tinha tá dentro da casa começando a andar em cima. Boa noite. A gente tá aqui na casa, aqui eu, o Elcio, o Maurinho. A gente não veio te afrontar. A gente tá aqui para conhecer um pouco da sua história. É, vocês gritaram agora há pouco aqui pra nós aqui. Esse sofá aqui foi de vocês? Tocou ali dentro. É, Elcio? Você agrediu o Elcio? Tocou no Elcio aqui dentro? Tamanho do orbe. Nossa, que barulheira, velho, no telhado. Tá sentindo, Elcio? Cheio de cigarro? Cheio de fumo de novo. Falou alguma coisa de Hollywood. Você falou de cigarro, falou Hollywood. Thank you.
Opa, barulho foi esse. Irmão, muito orbe pegando a foto aqui, muito orbe. Muito morcego aqui. Sai. Você quer que a gente se retire aqui da casa? Não vi, João. Que se viu? Cacete, cara. Que foi, João? Ô! Tem gente aí dentro, rapaz. Você viu ali? Vai lá com ele, vai lá com ele. Nossa. Você viu? Você não tá com a câmera virada pra cá? Não, só na hora que você falou, mãe, que eu virei. Mãe. Tinha uma pessoa? Eu vi uma pessoa ali dentro andando, cara. Eu acho que ela fugiu. Caramba, João. Aonde você viu, mano? Eu tinha visto uma coisa ali perto daquela capelinha ali, ó. Rapaz! Isso não é abaixo, não é, mano? É? É que mais pra cá, um pouco aqui, mais menor. Dá pra por aqui, ó. João, vê, cuidado, você tá bicho aí. Pegando bem, João? Tá. Rapaz, dá pra dar uma. Hã? Oi? Alguém suspirou forte aí? Não. Será ei, mesmo? Ei. Não é que eu dou dizer que eu dei uma tremidinha agora, irmão? A questão é o seguinte, eu não joguei pro campo do sobrenatural, eu achei que tinha visto uma pessoa. Pessoa mesmo. Eu achei que tinha uma pessoa aqui dentro, pô. É, porque tem lugar que o zelador mora dentro do cemitério. Ah, mas ele não é cara zelador. Não, mano. O zelador dorme no cemitério só com 1%. Você é louco, mano. Não, tem um barulho ali, estranho ali. Oi. Ó, tem um vulto ali, velho. Joga. Não, calma. Tô ouvindo um vulto lá, mano. Tô
Tem alguma coisa ali mesmo. Olha a curvinha, ó. Tá vendo, Mari? Nossa, sumiu, velho. Caramba. Ó, tirei uma foto, tem uns 20 orbes na foto aqui. Oi? É um galho de mato, é um morão. Não, ele tava preto, Mário. Dá pra fazer a diferença, mano. Gleice, cuidado com cobra, Gleice. É isso que é o meu medo aí. Tem a porteira ali, ó. Falei pra você ali, pode ser que... Oi? Oh. Que é, Gleice? Ei! Que foi, Gleice? Que foi, Gleice? Ei! Pulei não, Gleice? Que foi, Gleice? Você viu, irmão? Irmão, tem alguém atrás da casinha. Mano, falei pra você, irmão. Falei. Não, João, pega lá o negócio lá, João. Opa! Mano, isso não é gente não, João. Ele tá aberta a capela. A capela tá aberta lá. Oi! Vem cá. Oi! Mano, não sei, cara. Ô, Gleison, você tá vendo ainda? Ele abaixou ele trás quando eu cheguei aqui, mano. Cadê o Mário? Tá aqui. Aonde? Aqui atrás? Mano, peraí. Deixa eu tomar foto, peraí. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Ó. Tá vendo aquele grandão lá no meio, ó? Sim. Atrás com três cruzes aqui, ó. Atrás dele, mano. Parece que abaixou lá, mano. Mano. Tremi da minha perna agora. Cheguei aqui. Fez um barulho aqui. Aqui. Joel, pô, Gleice, pula não, irmão. Cuidado, Gleice. Pula não, irmão. Tá cheio de orbe a foto, cara. Tá muito, muito carregado o lugar. Tá. Mano. Quê? Criança chorando lá. Falou que escutou. O que, Gleice? Falou que tem criança chorando. Mário. Oi. Vem aqui do meu lado. Eu vou tentar a comunicação. Você bate fora, tá, irmão? Vamos lá? Boa noite. Eu vou pagar a minha, tá? Tá. Quer que eu pague a minha? Já deixa só a minha. Pagou a sua? Paguei. Seguinte. Ó. O que foi isso, mano? Cachorro. Sou o João voou. Paulo. Esse aqui é o Josenir. Esse aqui é o Mário. Ali atrás tá o Gleison. Olha, tá bom. Deu? Deu. Boa noite. Você que chegou aqui perto aqui, ó. Aqui, mano. Tá no vermelho, ó. Olha, eu tô pedindo. Não. Pedindo licença. A gente não vai entrar por respeito. Tá? E a gente também não tem autorização pra entrar aí dentro. Mas é. Eu vi uma pessoa aí dentro. O Gleison viu também. Não. Aqui, ó. Tem um gritinho.
Esse aparelho na minha mão aqui, ó, ele tá detectando sua presença. Por gentileza, chega aqui perto aqui. Opa. Tá bem, Grace? Tô. Irmão, certeza pro você, cara. Não, é... Tem uma pessoa não, então, lá atrás. Então, não, aqui, ó. Quando eu cheguei aqui, eu falei pra ele. Parece que abaixou atrás do túmulo. Aí, não sumiu, né? Não viu mais nada. Desliga um pouquinho, né, cara? Tô fazendo três... Dando um... negócio bom, na câmera. Tá meio ruim, né? Quiser conversar comigo um pouquinho, contar a história do cemitério, a história sua. Só chegar perto do aparelho aqui, a gente conversa. Pode ser? Tá no vermelho, bicho. Foi no vermelho, guys. Foi no amarelo, no vermelho, mano. Você que chegou aqui perto, chega novamente. O que é aquela salinha, mano? Aí, ó. Ah, ali, acho que é. O lugar, ó. O velório. O velório. É, o velório. O velório, né? Deve ser. Mano, tá um barulho meio estranho. Chega aqui perto da gente, eu não posso chegar até você. Mas você pode chegar até a mim aqui, ó. Desliga um pouco a lanterna. Vou bater, parar a bateria. Você é louco, mano. Vocês querem que eu fique com o braço dentro do cemitério? Dentro do cemitério, tá com o braço dentro do cemitério, você tá louco? Isso tá bom, né? E aí, pessoal, ó, não vou tirar o braço aqui de dentro, pronto. Ai, que legal. Ó o aparelho na minha mão, pode chegar aqui perto, ó. Não precisa ficar com medo da gente. Isso, Marcos, não vai ter um risco que eu pedi pro seu irmão, certinho. Chega aqui perto, ó. Ai, credo, tá dando agonia aqui já. Tá dando agonia mesmo. Pode chegar, não precisa ficar com medo da gente. A gente tá só aqui, só... Ah, aqui, ó. Tirei uma foto bem em cima do K2. A gente tá só conhecendo o local. Ó. Isso, o aparelho tá detectando você, pode chegar. Que frio, cara. Ah, mano, você viu essa foto que você tirou? Tinha um vulto preto parado aqui na frente, irmão. Se você pegou... Eita! Opa! Opa! Ai! Perdoe, sentiu? Cara. Sentiu? Ah! Ah, imagina, você tá com a mão lá dentro, mano. Tá doido. Mano do céu. Ele não vai ter que arrumar autorização. Uma foto em cima do K2, do Orbe, em cima vai do vai ter que arrumar autorização pra entrar aí, mano. Meu Deus do céu. Caramba, cara. Nossa, céu, rapaz do céu. Foi esse negócio aí, cara. Chegou perto demais, né? Chegou a energia dele aqui, ele relou na minha mão, pô. Sentia, fica a mão um pouquinho. Eu cheguei depois que fez assim na minha mão assim, ó. Foi com o aparelho tudo. Ah, mano. Desculpa. É, desculpa. O susto que a gente levou. É que... Você fez o que eu pedi. Tá, mas eu não vou pedir pra você se manifestar não, fazer barulho. Tá, eu não quero de maneira alguma afrontar o local de descanso seus. Nós que estamos aqui de... Visita. De visita. Eu ia falar a palavra intrometido, mas o Mário achou uma palavra melhor, que é visita. Tá? Então fique à vontade pra gente conversar. Vamos ter uma... Sem afronte. A capelinha lá na frente. Então, eu vou falar o que eu escutei. Não, por favor. Eu vou falar o que eu escutei, tá? Eu escutei uma criança... Falar comigo. Falou oi pra mim. Então chega aqui perto de mim. Tá? Eu vou pôr o aparelho aqui, ó. Pode chegar, eu não tenho medo. Tá bom? Eu escutei você falar oi pra mim.
Se quiser, dizer seu nome pra mim, eu vou pagar minha lanterna, tá? Pode vir que eu não tenho medo. Mas chega aqui com calma, tá bom? Isso, pode vir. Desculpa eu estar pro lado de fora, que eu não tenho autorização pra entrar. Pode chegar perto do aparelho aqui, ó. Chega perto da minha pessoa aqui. Sentiram o ar gelado? Boa, é, nossa. Você viu o arzinho que bateu e saiu? Chega aqui, mano. Chega aqui perto desse piso. Pode ficar aqui perto. É um lugar muito tenso aqui, cara. Deus me livre. Não, cara. Eu não tô sentindo tenso, não, mano. Até agora, sabe o que tá aparecendo? Eles estão curiosos, mano. Eles não estão entendendo muito o que tá acontecendo. Será? Falar pra você. Eu escutei ela falar oi, cara. Falou? Escutou. Se você tava cacando, se pegou. Nossa, mas ela não falou tão longe, cara. Falou assim, oi? Engraçado que é difícil o cemitério você ver muita manifestação assim. Sim. Né? Eu sempre falo que pra mim é um lugar calmo, cara, mas aqui tá realmente. Que nós vimos lá dentro. Fala pessoal, beleza? Fala pessoal. Tá acontecendo uma manifestação aqui na vela. Jô, aqui ó. Jô, oi? Ó. Mostra a árvore aqui ó. Ó, não tem nenhum vento. Tem nenhum vento ó. Olha lá, volta lá, volta lá, volta lá. Olha, você vê. Ela vai pagando e volta. Ele deu você. Ele vai pagar a vela. Se você quiser apagar a vela, pode pagar a vela. Ó, João. Olha lá. Apaga a lanterna, apaga a lanterna. Aí, João, pode ser você, João. Ele tá comunicando com você. Se você quiser apagar a vela aqui, ó, a vela tá no muro. Pode apagar. Isso. Isso, obrigado. Mano, olha o que o fogo tá fazendo. Vocês estão vendo isso? Olha lá, gente. Ai, mano, ó, arrepiou inteirinho. Olha, tô lá, vendo. Olha lá, Mário. A hora que a gente for embora, a gente vai deixar mais uma vela acesa aí pra você. Tá bom? Pra vocês. Mas se quiser apagar essa pra gente. Pode pagar a vela, se você quiser. Ai, você viu, João? Ele quase conseguiu pagar. Tá tentando apagar a vela, irmão. Tá vendo? Olha o fogo da vela, como é que tá, já não tem vento nem nada ali. Eu vou ligar um outro aparelho aqui. Esse outro aparelho é mais fácil pra gente conversar, ok? Pode ser? João. Oi, irmão. Passou alguma coisa bem do lado da vela, mano. Tipo assim, lado direito, esquerdo do seu. Passou alguma coisa por aqui. Você viu, Grace? Aham. Eu vi, mano. Chique, João. Chique, João. Pessoal, futebol aqui, tá? Eu tô na motura aqui.
Boa noite. Boa noite. Boa noite. Deu risada, mano. A gente tá vendo várias pessoas, vários barulhos. Ó, vê lá pra cá, pra cá. Impressão minha ou esfriou mais agora? Esfriou mais não, cara. Esfriou o vento que deu ali, ó. Deu até no espinho aqui, cara. Ó lá, apagou. É nóis. É nóis, ó. Falou certinho. Vem que põe o speedbox perto da câmera, mano. Falou certinho. Olha lá. É vocês que estão ali apagando a vela? Vou repetir a pergunta. Jeito, é vocês, cara, que estão. Sim. Qual que é o seu nome? Bento. Falou o nome da equipe aqui. Falou? Falou. Três do skate pop. Vou dar pra você. Ó, velho. Eu vi uma presença lá dentro. Você sabe me dizer quem é? Falou nós. Era nós. Era nós, mas nós quem? Quantas pessoas vocês... Quantas pessoas vocês estão aí dentro? Eu sei que a gente tá no local de descanso seu. Paz. Paz. Isso, lugar de paz. É que algumas pessoas passaram aqui e nos relataram que chegaram a ver. Falar com ele. Falar com ele. Falar com ele quem? Ele falou uma voz rouca aqui. Repete pra mim. Com quem você quer falar? Olha que risada. Deu risada de novo. Você que deu risada, qual é o seu nome? Oi. Você quer nos dizer o nome? Nós subimos vocês dois, eu vou ficar de olho na favela aqui, tá? Tá. A gente tá chegando na frente do cemitério. Eu estou aqui ainda. Nós estamos chegando. E a gente quer se comunicar com a pessoa que apareceu pra nós ali. Ela se faz aqui presente ainda? Qual é o seu nome? Antônio? Arthur Antônio? Não. É Antônio ou Arthur? Tel. Falou bravo, hein? Falou bravo, Tel. Falou bravo, mano. Pronto, a gente tá aqui no... Traz aqui. No portão. Quer se comunicar com a gente aqui? Coloca no meio. Eternidade. Isso, tá bom. Fala com a gente. Por que esse homem fica vagando por dentro do cemitério? Não faz.
Chega mais perto. Deixa eu fazer uma pergunta. É, algum de vocês sabe o nome de algum dos cuidadores desse cemitério? Cadê a Bela? Algum de vocês conhece os cuidadores? Sabe algum, o nome de algum cuidador aqui? Vou fazer uma pergunta. Se falar o nome, vocês repetem, tá? Pode assistir. Jair. Jair. Fala, Jair. Falou. Fala, Jair. Fala o nome de mais um. Eu iria falar, fazer uma pergunta pra vocês. Vocês querem que a gente tente uma comunicação com vocês aí dentro? Se souber, nos indica uma pessoa. Nos indica uma pessoa que possa nos autorizar a entrar. Mano, falou Antônio. Falou Antônio. Falou Antônio. Quem é Antônio? Meu irmão? Meu irmão, mano. Falou meu irmão. Isso. Mas eu posso conversar com ele? Ele vai autorizar eu entrar? Chegue mais perto. Não precisa ter medo. A gente não tá se aprontando. Tira a mão, falou pro CB, tira a mão. Tá com a mão aí dentro, tá, mano. Tá tudo bem. Tira a mão, falou, tira a mão. Quer que eu retire a mão, tá tirando. Parou. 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 Tá bom. Parou. Vamos se comunicar, então. Não, quer que entre, não. Qual é o seu nome? Você quer deixar algum recado pro seu irmão Antônio? Se aproxime-se de nós. Tem mais alguma outra pessoa, além do irmão do Antônio, que queira falar com nós? Ó, com dois, mano. Mário, fala o seu nome, Mário. Mário aqui. Boa noite. Nossa, vermelho, ó. Olha. Tá filmando, John? Tô pegando, mano. Boa noite. Fala sua mão, Mário. Você conhece o Mário? Nossa, vambora, Mário. Mano, você vai embora, Mário. Você é amigo do Mário? Eu só peço segurança do cemitério, não, viu? Você recorda de mim quando eu passei por aqui, ó? Mais perto aqui, bacana. Olha aqui, gente. Tá firme, hein? Olha aqui, gente. Nossa, Deus. Você? Você conhece o Mário da onde? Oi, mano, do céu, mano. Falou o nome dele, esse foi vermelho, ó. Antônio de novo, falou chamando nome. Antônio. Falou Antônio. Tem algum parente chamado Antônio? Deixa. Falou bravo agora, hein? Você quer que a gente vá embora? Atividade, falou atividade. Tem mais alguma outra pessoa querendo se comunicar? É o Antônio que tá chegando aqui no K2? Cuidado, mano. Falou cuidado. Falou cuidado. Escutou? Você falou cuidado? Falou cuidado, mano. Por quê? Nossa, mano. Nossa senhora.
A fita mesmo, vocês escutaram falar? A cidade? Ó, vem. Grupo, falou grupo, mano. Falou nós, mano. Eu nunca vi um cadeiro assim com ele. Tá forte, não coloca lá dentro, mano. Ele falou pra não colocar, mano. Você falou pra não colocar? Não, falou, tira a mão. Ele tá achando que nós estamos afrontando, hein? É. Não, não tá. Continua a conversa de uma boa. A gente não está te afrontando, meu amigo. Olha, olha, ó. Tô na mão dele, ó. A gente só quer saber se você tem algum recado pra alguém. É, tô vendo. Pro Mário. Tá pegando aí? Você tem algum recado pro Mário? Fomos criados. Você tem algum parente meu? Ó. Vou pedir cabelo então assim, meu agitado, dois beijos, ó. Ó, vamos. É louco. Que louco. O Mário falou te falou Mário de novo. Falou Mário. O Mário te perguntou se você é algum parente dele. Ou... Olha, gente. Na casa nossa. Fomos criados. Falou o nome certinho, fomos criados. Você foi criado com o Mário? Olha, gente. Que louco, que louco. Você lembra de mim quando eu fui estudante? Você foi algum motorista meu, professor meu? É louco, mano. Seguinte, a equipe tá se retirando. Tá? Vai dar. A gente pede desculpa se vocês entenderam como afronta. Afronta. As perguntas foi só para querer conhecer a história sua, do local. Foi, João. Nós ficamos ali, ó, do lado de fora, né? Agora eu tô pro lado de dentro aqui. E detalhe, pessoal, é... A comunicação foi bastante, né, pessoal? Foi bastante. Foi, foi forte. Tá bom, João. Ó, cabelo ligado. Chique, Ron. Mário. Vou ligar o meu também. Também, né? Ó, ó. Só, o Mário tá com o cabelo dele, ó.
Que é, Márcio? Tá chutando uma... Uma voz? É. É, bem baixinho, né? Bem baixinho, né? É. Que foi, João? De carro fino? Não. Márcio, o que que você escutou, irmão? Sim. Mas é meio que nós escutamos aquela hora. Irmão, olha o cadáver aí na frente, seu, ó. Ouvi um pico, mano, deu um pico amarelo. Boa noite. Oi, João Paulo, Luzenir, Gleison. Dois amigos com a gente aqui, o Mário e o Márcio. Nós viemos aqui com todo respeito, sem controle, contamos um pouquinho da história de quem quiser contá-lo, se quiser dar um recado. Paga um pouco de luz, hein? Eu acho que eu escutei você desse lado aqui. Pode chegar aqui perto, ó. Vamos conversar? Márcio. Admira só até um pouquinho, só aqui. Pera um pouquinho. Aí. Tem um aparelho, ó. Que eu pus aqui em cima, ó. Perto. Que foi, João? Chega perto desse aparelho, tá na frente aqui, nossa, aqui, ó. Pode ser? O que tá passando? Quiser conversar. Dá um pico aqui comigo. Pode chegar aqui perto da gente. Nós estamos descendo aqui, ó. Ô Gleice, irmão, você tem a tua comunicação, tá? Você tem a tua comunicação. João, fica dois, irmão. Fui do vermelho. Me deu um pico. João. Oi? Vai descendo devagarzinho. Presta atenção pra você, se tem alguém que tá andando junto com nós, ó. Ó, acabou esse enter, irmão. Já sabe, eu já senti com ali, certeza. Ó. Não, e outra coisa, tu... Como... Parece que tem uma pessoa cantando dentro do cemitério, mano. Você não gosta de muita gente aqui, é isso? Oi? Tudo bem, não? Ah, tá tudo bem, não. Estão
Nossa, tá vermelho aqui, ó. Foi, né, irmão? Você tá aqui? Tá, irmão. Tá sim. Ó, se você quiser se materializar pra gente, se quiser... Nossa, que dor de cabeça. Deu, irmão. Cara, minha lanterna aqui deu um bielzinho na minha lanterna, irmão. Pagou, mano? Pagou, pagou, voltou agora. Essa lanterninha aí tá dando trabalho. Tá, irmão. Dando trabalho, irmão. Mas estamos indo com ela. Vamos conversar aqui. Pode se aproximar. Conversa aqui com a gente aqui. Nesses tempos tão difíceis, acredito que as pessoas estão respeitando de mais formas essa terra sagrada de descanso, correto? Que é um cemitério. A ABC tá aqui, junto com o Mário, com o Márcio. Um local que ninguém quer vir. Mas queremos muito poder estar comunicando com vocês, ajudando de alguma forma com uma mensagem. Joe, cadê o Gleice? Gleice, Gleice, vira a lanterna que a gente tira do túmulo branco lá, ó. Ô Márcio, manda o Márcio iluminar aquele túmulo, ó. Eu vi um negócio preto passar lá em cima, mano. Você viu? Eu acho que eu ouvi você passar em cima. Não, tinha gente olhando lá em cima do muro lá. Você Sim. viu? Sim. Pegou? Não, não pegou. Quem que viu? Eu que vi. Fui até lá olhar, lá bati foto e tudo. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês, vocês vão acreditar. O vento tá rodeando nós, cara. Esse vento não é vento normal. Como assim? Rodeando nós, é. Aonde que a gente vai atrás, né, mano? Vento não é vento. E é verdade mesmo, eu reparei também, João. Eu já falei com o Márcio aqui, até pulamos aqui pra dentro, parece que gelou mais ainda. Oi. Oi. A luz tudo apagado, ó. Se quiser chegar perto de um de nós, se quiser mostrar alguma coisa pra gente. Fique à vontade. Quer que eu vou ir, irmão, filmar? Ei, João, tô indo filmar aí, irmão. Tá lá dentro da capela agora? Não, ali, ó. Aqui, ó. No muro aqui, ó. Ah, é verdade mesmo. Ó, não. Ali, ó. Passou aqui na frente, você viu? Passou um aqui, mano. Atravessou na frente nossa aqui, ó. Nossa, deu uma tontura ali, cara. O Márcio tá meio sentindo também alguma coisa. Tô sentindo um meio estranho. Tudo bem aí, Mário? Não, chegado.
Irmão. Não, ele passou um vulto de novo, mano. Irmão, passou da gente. O Mário chegou mais perto. Ele saiu, irmão. Olha lá. Olha lá, saiu mesmo, mano. Lá no fundo tá dando dois riscão, ó. Olha lá, cadê os que tava perto ali da... Aumentou o frio, viu? Eu tô arrepiado. Aí tá frio? Aqui não tá, não. Aqui tá quente, Omar. Aqui tá mais quente. Aqui tá quente. Não tá com o termômetro seu? Não trouxe, cara. Não, mas só você falou, acredito, pô. Oi. Tu viu a voz ali? Falou Joe. Falou meu nome? Falou o seu nome, Joe. Ah, que me pegou tão, cara. E não é sapo, não, viu? Não é sapo, não. Não, não, mano. A anomalia que eu tô falando, ó. Uhum. É uns riscos... atravessado, ó. Sim. Pode ver, ó. O lado de cada porta, ó, embaixo, ó lá, ó lá. No outro vídeo a porta abriu. Foi você que fez a porta abrir? Mano, acho que ele tá seguindo você, cara. Você veio pra cá, veio um gelo aqui que eu vou falar pra você. É mesmo, é, então é outro, porque é um olha lá. Olha! Gelo mesmo. Tá cortando uma linha lá, João, na capela. Ó, tá aumentando. Tá. Tira a foto, irmão. Olha aqui o vento que tá dando aqui. Ah. E o Mário veio pra cá, aqui tava quente, ó, que o Mário chegou aqui, ele... Tá rodeando o vento. Boa noite. Visita? É, eu vi isso. Né? Boa noite. Cinco. Acabou de falar que cinco, escutei. Pessoal, que eu tô mal. Sim, a gente está em cinco aqui. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. O senhor foi muito bem educado com a gente. Como que é o nome do senhor? Boa senhora. A vela paga ou não paga? Como é que tá? Ele sabe? É. Saber um pouco mais da história do senhor aqui. Quer nos levar aonde o senhor está? Barulho estranho. Tá, barulho estranho aqui. Qual que é o seu nome? É o vento, né? Rapaz, não sei se é o vento não, mas... Conversa aqui comigo aqui. Quê? Gena. Qual é o seu nome, Mário? Você conhece alguém que tá aqui com a gente? Suba. Suba? Um pouco. Pronto, a gente tá subindo. Tá mostrando? Quem é você que tá aqui na nossa frente? Quais são seus planos para você estar aqui ainda? Nós podemos levar alguma mensagem sua para alguém? Para um ente querido? Quase.
se concentra nesse aparelho aqui na mão nossa, ó. Pode se aproximar da gente. Você falou? Você tá do meu lado. É. Que lado que você está? Eu vou pedir para você indicar para mim aonde está seus restos mortais. Aqui. Embaixo? É. Eu vou seguir uma direção. Você diz se eu estou correto ou não. Tudo bem? Vou seguir para frente. A hora que eu chegar na reta, você pede para mim parar. Pode ser? Ou pode me chamar a atenção. Vai andando. Posso continuar andando ainda? Mano, falou sala. Você ouviu, né? A sala da capela ou a... Você está na capela? Vou andar mais um pouco, vou chegar até ela. A hora que você quiser, você pode falar pra mim parar. Eu cheguei até o fim. Me mostra agora, dá uma direção pra mim. A vela, ó. Converse aqui comigo. Tá sentindo? São grandes. É. Bora. Mano. Ei, João. Falou, alguém tá sentindo. É. Alguém tá passando mal aí não, né? Márcio, tranquilo? Você, é você que tá perto dele? Ele tá arrepiado, cara. Vamos conversar? Você faz quanto tempo que tá aqui? Boa noite. A outra vez que a gente esteve aqui, vocês bateram o portão na frente nossa? Por que você tá me ofendendo desse jeito? O meu companheiro Márcio tá passando mal, vocês estão atacando ele? Vocês conhecem o Márcio?
Mário, de novo. Falou, Mário. Falou. Da onde você conhece ele? A esposa dele tem bastante parente aqui em Cunha. Desde a hora que a gente chegou aqui, teve um ar gelado rodopiando a gente. Encosta, passei. Você se lembra de quem? Você se lembra da primeira vez que nós viemos aqui? Mário. Falou seu nome. Você tá aqui, ó. São tem, vários. Tem vaga, são vários. Ó, é uma chance que você tem da gente poder tá levando a mensagem sua. Então que vocês fiquem em paz. Que é isso, mano? É vaca, mas até agora nada, filho. Vaca. Que seja, filho. Olha, eu vou discordar do que você falou, mas vou discordar do que era vaca, não, irmão. Nessas horas... Parada. Vamos conversar. Se concentra nesse aparelho na minha mão aqui, ó. Fala seu nome, mano. O Mário, ele tá aqui junto. Vamos conversar com todos. Deixa eu te falar, ele trouxe a gente aqui no intuito de conhecer o local. Não precisa ficar com raiva dele, não. A gente vai estar se retirando, tá? Ei, fica esperto, hein? Parou. Que foi, irmão?
Opa. Vem falando aí, viu? Escuta aí, irmão. Tem umas coisas pelo chão, mano. Nossa, já. Já foi no vermelho. É mais quebrado, né? Dá pra ver lá dentro. Os meninos estão olhando ali, ó. O Mário, que já veio aqui. O Gleison. Pode chegar perto deles ali, ó. Estão gemidos aqui perto. Na onde, irmão? Ei, cuidado aí, mano. Então, Gleison, aqui, ó. Só presta atenção um pouquinho aqui, ó. Irmão. Tem gente falando aqui, ó. Tem voz aqui, ó. É, só escuta pra você ver. O cabelo dos caras aí, mano. Ó, ó o cabelo aí, ó. Verdade, irmão, lá, você, ó. O que é que não quer ser? Eu. Cara! Que foi, mano? Que foi, irmão? Céu. Você viu? Mano, eu vi aquela segunda porta aberta e eu vi uma pessoa parada de pé. Com o vulto preto dela certinho naquela segunda porta, mano. Cara, vou ter que ir lá, mano. Cuidado, mano. Nossa, eu hoje dormi, mano. Não foi jogo de lanterna, mano. Irmão, oh, tem gente aqui, ó. Não sei o que eu vou falar pra vocês, mano. Tô ouvindo. Tô escutando uma voz por todo lado. Aí, tô ouvindo. Ó, ó. Ah, aqui é a foto. Mas é longe, né? Eu não sei. Boa noite. Olha o cheiro, cara. Cheiro horrível, cara. Nossa, não senti. Senti. É louco. Senti. Ah, não tô sentindo cheiro de perfume, não. É um perfume antigo, mano. Oi, ah, Roca 2, já. Foi vermelho? Foi. Liga um pouco na lata. Boa noite. Tô parado, irmão. Ó. Oh.
Quer se aproximar um pouco mais da equipe aqui? Aqui. Mano, foi, tá no vermelho, você viu? Se aproxima isso aqui, perto, nesse aparelho, na mão de João Paulo. Isso. O que foi isso? Criação se mata aí, mano. Paga aí, paga aí, paga a lanterna. Agora foi criação, irmão. Não foi esse barulho que eu fiquei. Não, não foi, não. Ei, parece que eu vi alguma coisa atrás do carro, João. João. Oi, irmão. Você tem certeza que isso é criação? Ah, não sei não. Ah, agora não? Sim, agora não. Você não tá com coisa de criação não. Tá muito. É agora também. Protegimento, ó. É. Primeiro que fez, até pensei que fosse, viu? Nossa, eu tô arrepiado, cara. Ó. Seguinte. Eu tô com uma ligeira impressão que você que tá aqui atrás não tá afim de conversar, não. Se quiser materializar, vem aqui na frente, pode vir, ó. Sensor de presença aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Vou esperar apagar agora, pessoal. Olha, eu vou falar um negócio pra vocês. Eu não sou de reclamar, não. Sinceridade, né? Mas esse perfume antigo tá dando. Tá. Não, tá dando coceira no nariz, mano. Tá. Aí, ó. Pra apagar, ó. Ó, até um sensor ali na janela ali. Se você quiser se aproximar dele, pra dar uma demonstração pra gente da sua presença aqui. Se manifesta ali pra gente no aparelho. Se quiser fazer um barulho também. João volta ali, ó. Você viu? Vi. A segunda janela. Mano, nossa, esse cheiro tá insuportável. Nossa, muito forte. Mano. João, vou chegar mais um pouquinho perto, ele me dá uma olhada. Filmar ali. Exatamente.
lembrando, pessoal, que o sensor, ele, quando ele taca a lanterna sobre ele, ele não acende. Exatamente, irmão. Vou apagar para o pessoal ver, ó. Sinto isso, mas é por causa do cheiro forte. E lembrando, no dia que eu estive aqui, não tinha esse cheiro. Não? Não tinha. Não tinha. E... Oh, deu muito forte aqui, cara. E não... Pra quem conhece plantas, na minha casa, minha mãe, ela tem a dama da noite. Certo. Entendeu? E esse cheiro não é da dama da noite. Não, esse não é. Faça algo pra gente. Pra gente confirmar se realmente você tá aqui. Opa. Que isso? Eu falei que você corriu o vulto mesmo, falei. Pegou, irmão? Pegou. Paga a lanterna. Cuidado, pessoal, fica esperto. Foi você que fez isso? O som veio de dentro, cara. Você viu, mano? O som veio de dentro. Então vai ter que tentar abrir ali, não tem alguma coisa lá dentro. Que susto, cara. Nossa. Caraca, velho. Que susto, cara. Nossa, mano. O susto. Você correu, mano. Tá aí? Não, tranquilo. De boa. Nossa, ficou pálido, mano. Ficou mesmo. Nossa. Ai, tem uma coisa muito estranha aqui, cara, mano. Ó, só quero tirar uma dor. Nossa, eu tô meio... Cadê o cadu? João, cuidado, João. Ai, mano. Chega mais aqui perto. Fica perto, mano. Fica perto. Não, ô, João. Oi? Fica perto do fundo do mar. Abre aqui, ó. Ai, desculpa. Esperto, Grace. Quero fazer uma pergunta-chave aqui, ó. Por que que eu tô com a impressão... Você fica aqui atrás porque você não quer ficar perto das imagens lá da frente, não é isso? Não, tô chegando. Você quer ficar escondido, correto? Aquelas de olho, imagens lá na frente, elas meio que incomodam você. Isso, obrigado. Termo. Opa. Eu senti também. Senti. Que fica precisa... atrás de você aqui, ó. Ai, mano, que céu, cara! Ai, João, João, tira que a porra de lá, João, cara! Mano do céu, que porra, cara! Que negócio feio, cara! Mano, que negócio feio, porra! Tira que a porra lá, mano! Tira que a porra lá, mano! Mano, que negócio feio, cara, que eu vi, mano! Nossa, mano! Ai, mano, que porra! Mano, que negócio feio, porra! Calma, porra! Calma. Tá a cama, desculpa aí, mano, nossa. Calma, mano. Mano, que negócio feio, João. Calma, pô. João, tem uma cabeça, João, tem uma cabeça lá, mano. Calma, mano. Tem uma cabeça, pô. Calma, filho. Tem cabeça, mano. Como assim, mano? Tinha uma cabeça lá dentro, calma, cara. Mano. Nossa, que negócio feio, mano. Nossa, mano do céu. Calma, irmão, calma. Irmão do céu. Tava dentro da onde, mano? Tá dentro daquela casa lá, mano. Poxa, viu? Eu falei que tinha mesmo. Calma. Nossa, irmão. João, eu tava sem cabeça, João. Eu tava sem cabeça, cara. Ai, meu Deus.
Respira. Tem água lá no carro, mano. Respira. Quer tomar água? Vamos lá. Não, respira. Deixa eu respirar primeiro. Pode ser, mano. Calma, não vou passar calma. Perto da gente. Senti, eu falei que... Ei, tá manifestação, mano. Eu vi ele certinho. Não. Eu falei pra vocês que eu vi. Ele traz, tá se escondendo das imagens que tá ali dentro. Puxa, cara, eu vi um negócio sem cabeça, calma, cara. Calma. O negócio não tinha cabeça. Ó, oh, respira. Fica calmo, irmão. Você não volta mais lá, não. Não, não vou voltar, não. Pega a câmera aqui, mano. Ele fica pra trás das imagens, ele não fica ali na frente. A batida, a primeira batida foi dentro do banheiro. Foi dentro do banheiro. Deu pra ver certo? Deu. Depois, não esquece, na hora de fazer pergunta. Uhum. Só pra gente tirar uma dúvida. Eu acho que o que tá ali foi deixado na estrada. Certo. Algo foi deixado na estrada. E no incômodo que ele tava com as imagens, ele foi ficar pra trás. Ele ficou. Ele tá na escuridão lá atrás. Irmão, não, tá mais calmo? Não, agora tô... Nossa, você mata a gente, calma. Não, mas eu vi um negócio em cabeça, não, cara. Sei. Eu tô num susto, calma, mano. Irmão, calma. Num susto, pelo amor de Deus, respira. Vai dar a câmera pra você. Não, deixa. Vai ficar. Que é isso? O cachorro apanhando, mano. Mas essas horas? Vai ver subiu. Subiu? Opa! Porra, é essa aí, caralho? Tchô! Caralho, tchô! Tchô! Caralho, não corre muito não, tchô! Volta aqui, porra! Tchô! Calma, mano! Calma, mano! Calma! Feio, porra. Calma, porra! Calma! Tá a cama, desculpa aí, mano! Nossa! Calma, mano. Mãe, que negócio feio, João. Calma, cara. Pô. João, tem uma cabeça, João. Tinha uma cabeça, mano. Calma, tinha uma mano. Tinha cabeça, pô. Calma, vem. Cabeça, mano. Como assim, mano? Tinha uma cabeça lá dentro, cara. Nossa, que negócio feio, mano. Nossa, mano. Calma, irmão. Calma. Irmão do céu. Tá dentro daquela casa lá, mano. Vamos subir, não, vou subir na estrada, mano. Não vou ficar sozinho aqui também, não, mano. Não. Vamos lá. Todo mundo, vamos lá. Ele tá começando a voltar. Não, vai ter um tempo inteiro, mano. Calma, que agora já vai. Grace, vem com o teu irmão. Tô indo, mano. Eu falei que você ia ficar com o irmão, mas não gostava ali, mano. Não gosta de cabeça, mano. Passa pra lá, o cabelo. Não, é. Mas o momento tá reto, ele vê lá dentro. Olha, viu? Poucos falaram que tem alguma coisa muito ruim. Então, o Mário é um cara que não tem medo. Exatamente. Não é, Mário? O Mário correu, ele sentiu ali aquela hora. Sim, verdade. O Mário é um cara que não tem medo, eu sei o jeito do Mário. Né? Nós conhecemos ele. Uhum. Ele é um cara que, mano, eu nunca vi você desse jeito, mano. Verdade mesmo. Eu nunca vi o Mário assim, parceiro. Eu tava arrepiado. Não, já. eu nunca vi o Mário desse jeito, eu tava preocupado, eu dei sinal pra ele. Porque o Mário não tá bem, aí ele foi e viu. Sim, verdade mesmo. O Mário correu ali. Tá bem, Gris? Tá boa? Tô de boa. O coração quase saiu pra boca aqui, mas tá de boa. Agora que eu tô tentando a respiração, tá voltando. Mano. Eu vou lá, eu faço speedpoke lá. Não, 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 não.
Sim, vamos fazer. Quer que eu vou lá, mano? Ô, João, deixa eu lá, mano. Eu quero ver essa presença de novo, mano. Vai que apareceu pra mim, quer falar alguma coisa pra mim também, sei. Falar o que pra você, mas a imagem que você viu não é coisa boa, mano. Não mesmo? Mas não quer falar nada pro senhor. Você não tem que escutar o que tá lá atrás. O que tá lá atrás não é coisa boa. Não é, não, ele tá refugiado, cara. Ele tá escondido. Ele tá falando lá, mano. Tá. Tô ouvindo. E essa manifestação que o Joe viu foi a mesma que o João Paulo viu no banheiro e a menos que ele tentou agredir nós. Fazer esse pitbox ali, Joe. Como é que tá, mano? Não, agora tô mais tranquilo, mano. Tranquilo, mano? Chegava. Então, nós vamos aí fazer esse pitbox aí pra gente saber o que que é essa presença aqui. Que apareceu ali pro Joe ali. Entendeu? Então vamos. Joe, foi, irmão. Que janela que ele tava, mano? Tava ali na reta aqui, ó. Na reta do K2, que é mais ou menos assim, ó. Puta, perto de mim? É, mais ou menos na reta ali, ó. Posso falar uma coisa pra ter mato ali, mano? Ah, tá balançando o matinho só aquela lá, tá vendo? Tá vendo lá? O negócio tá saindo, mano. Não sei se foi vento. Não tá ventando, João. Não tá ventando, mano. Olha se vê. Calma, João. Vai lá? Vai lá, falou isso, vai lá. Boa noite. Deus. Nossa, já falou as coisas. Né? Falou um palavrão e falou uma coisa assim. Falou. Falou um peixe, né? Bom, falou meu nome agora, Joe. Calma, Joe. Entidade. Você é uma entidade? Você é uma entidade que tá aqui? Qual é o motivo de você estar aqui ainda? Atualmente. Oi, irmão. Oi, irmão. Escutou? Aqui é abafado. Uhum. E fala do Joe. Você apareceu para um dos integrantes aqui da equipe aqui? Se você sentiu alguma coisa, certo. Aí agora eu vou abordar tudo. Tá. Se você falar, agora chega, gente. Aquele lado. Você quer que a gente vá ali perto, né? Não. Mas eu não vou ali perto. Ninguém de nós vai ali. Tá bom. Falou, Joe. Olha o K2, parceiro. Olha o K2, mano. Mano. Joe, vem. Falou de novo, mano. Falou não, mano. Aí, ó. Bateu aí, velho. Bateu, tá? Não escutei, mano. Agora não escutei, não. Calma, gente. Comecei, vocês são muito apavorados, né? Se começar, não vou sair daqui, mano. Vocês têm que bater calma. Sofre. Aí, ó. Ele vai começar a assustar vocês. Fica calmo. Por que você tá assombrando todo mundo assim? Curiba. Mano. Falou palavrão, mano. Ai. Você é um pouco mal educado, calma, né? Calma. A gente está aqui para conversar com você. Não para te afrontar.
É uma mulher falando aqui? Rádio 2. A gente quer saber. Estou. Desejo. Estou presente? Estou presente. A gente sabe que você está presente aqui. João. Oi, irmão. Luiz, vem pra cá. Não, aqui, ó. Fica aqui, ó. Sai do moto. Pode continuar. Nossa. Fica pra louco. Voz chorando, sai de trás, de trás. Moça, o que que houve com você aqui? Medo? Vai, tem um. João, cuidado, João. Nossa, mano, tô me dando uma tontura, cara. Tô escutando. É, tô chorando, a moé, mano. Tô escutando você chorar. Mano. Opa. Nossa, então. Cuidado, Grace. Que irmão? O cheiro não dá pra ficar. Por que você tá chorando assim? O que que houve com você? Você não quer falar seu nome, pelo menos, pra mim? Calma, vai lá não, mano. Vem aqui, a gente conversa. Não tô, tô. Por que que você se esconde? Você gosta da escuridão, é isso? Então me conta, por que que você tá aqui? Ali. Tem uma presença ali. Tô vendo, mano. Tá escuro, ó. Ó, lá no canto da parede, João. Ó. Eu tô te vendo aqui. Fala aqui comigo aqui. Chega aqui, conversa aqui comigo. Vamos ter que abortar o negócio. Eu tenho que manter a calma, mano. Eu vou ter que parar, mano. Falou uma sombra aí. Estamos todos. Vocês todos estão na onde aqui? A última lá, ó. A última. Apaga a lanterna. Lá onde está o capim, ó. A última luz, ó. Olha como é que ela brilha agora. Estamos ofendidos. É, fica aqui, por favor. Não, por que não... você está ofendido? O que que nós fizemos para você? Visuais. É, viu rapaz, mesmo o nosso... nosso investigador aqui viu você. Todos nós. Fica aqui, mano. Fica aqui, por favor. Vamos manter a calma aqui, ó. É, tem que controlar as... Mas o que que você é desse local aqui? Certo. Você guarda ou é algo assim que você não quer que ninguém chegue perto aí? O que era você? O que você quer ainda nesse local? Tá mandando. Realizado. Reza. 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 Você quer uma reza nesse local? Sim. Qual é a sua intenção? O nome, né? Por que você quer uma reza? Sabe o que falou agora? É. Não pedi oração. Há mais de uma presença aqui, né?
missionário. Aqui era uma capela, né? Olha em cima. É. Tem um monte de santo ali. Falando, missionário, né? Você era missionário aqui? O que esse lugar está representando para você? Você está assombrando ele? Já teve história? O cheiro de vela. De Entendi. Cavaleiro passar aqui na estrada aqui? Cavaleiro. Cavaleiro? Isso. E assombrar com você? Você sentiu um cheiro de vela? Por quê? Ali tá chegando pelo centro. Tá. Tá. Não foi pro João, né? Flores. Nós. Nós. Oi. Olá, João. Vem aqui, Cris. Cuidado. Cuidado. Cris, vem. Que irmão? Vem aqui, Cris. Por favor, vem cá. João. Oi. Você desligou? Desliguei. Não, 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 vem cá. Que foi, irmão? Você viu? Ó. Eu escutei o que você me falou. Fala aqui no aparelho pra ele escutar. O que, que você me pediu agora? Falou que era assim. O que, que você quer que a gente faça? Se concentra, eu escutei você falar uma coisa pra mim. Fala pra ele. Mano, falou reze. Ele falou assim, eu escutei uma voz falar bem baixinho, mas ele falou assim. Falou vulto agora. Tira o José Mendes aqui. Falou? Falou no meu ouvido aqui. É isso mesmo? Você quer? Tira. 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 Tá bom. Já, vamos embora. Estamos indo embora então. Nossa, gente, tem móvel dentro. Olha que negócio bacana, cara. Olha, irmão. Olha aqui, ó. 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 Vem com dois aí. Não esqueci de colocar dois. Ia pra cá, não tá, aqui ó, ó aqui ó, zerou. Uhum. É aí ó. Nossa, velho, que é isso, cara? Uhum. Olha, esse negócio é antigo. Opa, ouviu? Vocês escutaram o barulho? Bastante coisas antiguarias aqui, né?
Tá pregado, Maurinho, tá pregado. Opa, barulho. O pessoal se assustou só. Né, filho? Tava dormindo, a gente acordou aí. Tá. Olha que belezinha, casa, cara. Leva o dedo aí, não. É, foi do encarte. Ah, quero gelar isso aqui, ó. Vai. Oi? Piscou aqui. Boa noite. Olha o vento ali fora, ali da janela. Começou a ventar, né? A gente veio aqui pelos relatos que a gente ficou sabendo de algumas movimentações nessa casa. Você gostaria de se comunicar com a gente? Estamos aqui o Maurinho, o Mário, eu. Se você quiser se comunicar com a gente, pode se comunicar por esse aparelho. Elcio, eu vi um reflexo atrás da janela, cara. Estou sentindo um cheiro estranho, cara. Eu vi um reflexo nessa janela aí, cara. Coisa de um segundo. Começando a chover. Tô com calor bem denso, né? Também tô fervendo. Maurinho, traz tudo, por favor. Guarda o resto dos equipamentos aí. Show. É, a chuva pegou mais que dentro da casa agora. Mas vamos continuar com a investigação mesmo assim. Gente, as antiguarias aqui. Olha que show, cara. Boa noite. Vai fechar aqui. Foi no vermelho? Comentar comigo por aqui, hein? Tá fraquinho? Sou muito atrás de você.
É mesmo? Foi você que acabou de passar aqui atrás do meu amigo Mário? Pode se comunicar comigo. Eu já senti sua presença aqui dentro. É aqui, mano. Negativo, irmão. Negativo, ó, tá pegando aqui, ó. Naquela janelinha ali, ó. Negativo é bom, na hora que o Elcio tava ali, eu senti uma coisa branca naquela janela ali, ó. Olha, velho. Ó, a presença dele tá aqui, ó. Ele tá aqui. Ó, negativa. Ó. Isso, comunica comigo pra esse aparelho. Mostra que sua presença tá aqui. Faz ele no vermelho pra mim. Deixar esse aparelho aqui em cima. Gente, só eu tô sentindo esse calor, velho. Não, tá abafado. Tá muito quente aqui. Tá quente. Morinho, eu ouvi um estralo aqui, cara. É só um movimento, cara. É bom olhar também, que a pouco tem bicho aqui debaixo, hein, cara. Seu outro quarto aqui, só tem cadeiras aqui? Tem, cortar a cadeira ali. Só cadeira, né? Pelo jeito, o local aqui está sendo usado para armazenar. Isso. Tendo em vista que tem uma propriedade do lado que é fabrico. É. Esse aqui parece que é negócio de bar antigo, né? Não, é. De venda, né? Isso, pra feijão, para as coisas dentro. É isso mesmo. Não tem nada dentro da urna, não. Antigamente eles usavam para colocar feijão, arroz, que era tudo vendido a granel. É show, cara, essa urna aí. Opa, onde você vai, Maurinho? Não. Pisei na pauzinha no chão. Nossa, cara, tudo de novo. Uma volta que era na casa, não tem conta. A chuva tá, chegou com mais força agora, né? Pegou a gente, que sorte que a gente veio gravar nessa casa aqui. Casa coberta, né? Vou colocar a caneta laser. Maurinho, vem pra cá, por favor. Olha, o laser vai no C, tá?
É, boa noite. Se você tá aqui entre nós, pode se materializar para nós aqui, frente à caneta laser. A gente aqui, a gente não veio te ofender. A gente veio apenas conhecimento. A gente veio te conhecer. E saber por que está tendo tantas manifestações nessa casa. Tá tendo umas luzinhas que elas estão brilhando mais que as outras, ó. Eu não estou mexendo o ponteiro da caneta laser. Se vocês forem ver, ó, vou apagar a caneta. Acende a luz pra mim, Elcio, por favor, sua. Ó, você, lá onde o Elcio iluminou, lá do lado de fora, apaga agora. Apaga. Ó. Tá vendo? Tem umas luzes lá brilhando lá no escuro. Acende de novo, Elcio, por favor. Pode apagar. Informação, essa casa aqui tá mais de 10 anos, se ninguém lembra. Mais de 10 anos, né? Pra vocês verem, é uma casa boa que ninguém mora. Uma casa coberta, com luz e tudo, e que ninguém mora. Opa, eu ouvi passos aqui dentro, gente. Eu ouvi passos aqui dentro. Ó, tô até arrepiado até. Se você é o antigo morador dessa casa, fale conosco. Oi? Aconteceu alguma coisa? Tinha uma luz ali forte. Ah, não, parece mesmo, eu tinha olhado. Parece mesmo. Olha lá, parece uma cruz mesmo, mas deve ser varal dos moradores, alguma coisa desse tipo. Agora a chuva desceu aqui na casa. Olá, boa noite. Olá, boa noite.
Qual o nome de vocês? Pode comunicar com a gente por esse aparelho, uma forma de você estar falando com a gente. Você mora nessa casa há quanto tempo? Oi. Você foi morador aqui? Ou você viveu aqui? A gente sentiu uma energia quando a gente entrou nessa casa. Teve uma corrente de vento aqui entre nós aqui, foi vocês? É uma voz só de um espírito aqui, feminino, falando. Uma mulher. Isabel. Fala Elisandra, é meu tio. É Elisandra? Sim. Repete só para mim confirmar, você falou no meu nome. Além da Elisandra, tem mais alguém aqui? Ó, oh, gente, parece duas mulheres. É. É duas mulheres que tá conversando. Que falando mãe. A sua mãe também tá aqui, Elisandra? Aqui primeiramente, a gente não veio te afrontar. Eu gostaria que você falasse com a gente por esse rádio. Tá? O objetivo nosso aqui não é te afrontar. Você morou por quanto tempo? Houve alguma coisa dentro dessa casa? O que mais você tem de recordações e lembranças dessa casa aqui? Sabe o nome de quem passou lá fora? Qual que é o nome desse amigo seu? Você pode falar o nome desse amigo seu? Eu vou falar o nome dos meus dois amigos que tá aqui então para você. É o Elcio e o Maurinho. E eu sou o Mário. Apresente seu amigo para nós também. Uhum.
dentro. Eu tô sentindo a presença muito forte sua aqui dentro. Quanto tempo que você, seu amigo, estão morando aqui nessa casa? Os populares aqui estão passando pra gente muita reclamação de vocês. Vocês estão fazendo muito barulho aqui nessa casa. Sim, é verdade. Vocês estão fazendo muito barulho aqui. O pessoal passa aqui e relata muitos barulhos de vocês. Faça um barulho para nós também. Você sabe o que ela acabou de falar? Desliga o celular. Você quer que a gente pare a gravação? A gente não veio aqui te ofender. Vamos ver se você tem energia ainda para chegar próximo desse aparelho aqui e ir no vermelho? Essa voz grossa que chega junto aí. Não, são três mulheres. Elas estão conversando e tem mais um homem que ela falou que é amigo dela, que tá aqui. Aí, ó, essa voz grossa aí. Ah, ele é amigo seu, mas não é amigo nosso, né? Tá sentindo aí, ó, alguma coisa? E vocês são todos moradores dessa casa aqui. Mas vocês... Agora a pergunta chave. Vocês viveram nessa casa ou vocês vieram para essa casa? Gente, dá a impressão que às vezes imita o Mário. Você já viu o tom de voz grossa aí? Uhum. Todos. Eu e o Coelho estamos sentindo um calor muito grande dentro dessa casa. Não era para estar assim, que lá fora está chovendo. Vocês querem que a gente saia da casa? Apaga a luz. Apaga a luz. Não. A gente não vai apagar a luz. A única segurança nossa é a luz acesa. Você quer agredir a gente espiritualmente? O amigo dela.
O amigo dela que agrediu a gente? O amigo dela que agrediu. Pergunta se esse amigo dela é do bem, Mário. Esse amigo seu é alguma entidade ou é uma pessoa do bem? Qual que é o nome dele? Nossa, eu tô arrepiado, cara. Cara, tá muito quente aqui dentro dessa casa. Qual calor tá isso? Não, eu tô sentindo... Olha, vocês ouviram esse barulho? Uhum. Tô? Teve um barulho aí, cara. Eu tô sentindo frio, arrepiado. Olha, eu tô arrepiado, cara. E calor ao mesmo tempo. Olha, tem um Samuel. Tô mandando ele? Tô pegando. Já falou três vezes que eu pedi. Qual perigo que a gente tá correndo aqui dentro? Por que esse amigo seu, ele quer tanto agredir a gente? Qual que é o nome dele? Não. Cara, perigo, chuva e água. Falou isso. Alguma coisa errada vai acontecer. Tá avisando nós? Tá avisando. Falou pra mim isso aí. Seja mais místico pra mim. Ele já conseguiu entrar já. Opa, alguma coisa relou em mim aqui, cara. Ah, tá aqui. É relou em mim? Tá aqui, a galera retirou. Foi você que relou em mim? Eu ouvi o nome de Luiz. Luiz, foi você que relou em mim agora? Olha, velho, eu tô arrepiado, cara. Olha aqui, Maurinho. Tá vendo, né? Olha aqui, eu tô arrepiado. Mário, eu quero comunicar com você, cara. Fala com o Mário pelo rádio. Ô Luiz, não precisa querer agredir a gente. A gente veio aqui em paz. Olha, tá trovejando lá fora. Mário, falou. Falou, Mário. Duas vezes. Verdade, Mário, de novo. Eu já percebi, tanto comigo quanto com o Mário, você, pelo rádio, você está tentando se comunicar com o Mário. A única forma de se comunicar com ele é pelo rádio. Ô Luiz, você pode se comunicar comigo, basta você querer. O rádio está aberto para a comunicação entre nós. Você tocou em mim agora. Vizinho. Será que esse Luiz era vizinho da outra casa? Pode ser. Pode ser. Ah, é amigo, ó. Ô Luiz, desde já, eu vou falar pra você que a gente não veio aqui te afrontar, tá? Chuva, água, perigo. Qual o perigo? Você está alertando nós de um perigo, mas é um perigo iminente? O que pode acontecer? Fogo. É pra gente chegar aqui, nós tínhamos que passar num riozinho ali embaixo, hein? Esse barulho de água tá muito forte, gente. É. Olha isso.
Esse perigo que você está me falando aqui no rádio está me deixando preocupado. O que mais você pode falar para nós desse perigo? Fique mais claro para mim. Deixa eu colocar de lugar aqui. Beleza. Moçada, olha o barulho de água, tava fora. Sim. Aqui. Vai, eu vou afastar isso. Você quer que a gente vá embora? Vai logo. Oi. Que a gente sai. Entendi. É a voz grossa que mandou a gente embora. Por que você quer que a gente vá embora? Moçada, a lanterna minha já foi pro saco, ó. Acabou de ligar a lanterna. Ó, a lanterna também, ó, tá puxando energia, ó. Vou chamar a Mário de novo. A lanterna tá na última também, já puxou a bateria. Você quer que a gente vá embora? Luiz, ó, falou. O Luiz quer que a gente saia. É isso mesmo. Então a gente vai estar se retirando. Falou, tchau, chamou de novo. De novo, Mário. Então a gente vai estar se retirando. E a gente vai fazer uma oração aqui, pedir para você não nos acompanhar. Ó, passou alguma coisa no rosto, velho. Passou alguma coisa no meu rosto. Então, Luiz, vou pedir para você não nos acompanhar. Você já relou em mim duas vezes. Deixou eu arrepiado. Então, vamos desejar uma boa noite para você.